tudo beleza? Hoje eu vou ensinar vocês como fazer slime. Então, roda a vinheta. Então a gente vai começar com cola. Gente, eu só queria dizer uma coisa que Max Cola não funciona. Agora a gente vai usar creme de pele, qualquer um serve. Precisar de outro. Outra serve. Então, por enquanto que a produção vai buscar outro. Vem aqui, daí logo. Agora sim. Pronto, tá bom. Agora a gente vai colocar esse... Não, a gente vai mexer. A gente vai colocar essência de... e a essência e o creme adicional, só se vocês quiserem. E a minha essência é de pitanga. Eu queria outro, mas não achei. Agora eu vou pôr isso, maquiagem, pra dar cor. Só se vocês quiserem. Pode usar tinta, corante, mas eu não tenho. Então eu vou usar maquiagem mesmo. Foi, tem um pouquinho de cada cor. Não tá ficando muito bonita. Eu acho que quando mexer mais, ela vai virar. Agora a gente vai pôr água boricada com bicarbonato. Quando ativar eu volto. Voltamos e aí eu vou mexer agora com a mão. Vou até pôr meu cabelo pra trás, meu Deus. Eu vou ter que ficar mexendo toda hora. Posso? Ainda não vou precisar de ajuda depois. Aí, gente, eu vou dar uma dica. Se vocês colocarem um potinho todo de água boricada, se for um potinho todo para pôr bicarbonato, vocês põem só uma colherzinha bem pequenininha de chá que funciona. Olha a consistência já tá virando. E vai colocando água boricada de pouquinho. Pode colocar mais um pouquinho. Ai, minha camisa. Eita, minha mãe vai brigar. Voltamos. E aí, olha como tá ficando. Já tá engrossando, como vocês podem ver. Ai, tava mais mole. E olha como tá
Gente, desculpa o zoada de caminhão, porque é só pegar a câmera que ele já começa. Meu Deus. Parece que ele sabe como vai pegar. Vai pôr mais um pouquinho. Eita, mãe. Meu Deus. Ai, minha olha toda. Nem pôs na slime. Que é importante. Oh, agora tá. Só mexer. Calma aí. Não vou dar no meu cabelo já. E a maquiagem até que deu uma coisinha, ficou meio rosa. Ai. Tem gente que gosta de mexer slime assim, mais molinho. Eu gosto dela um pouco molinho, um pouco durinho. O certo é isso. Olha, já tá ficando. Olha, meu Deus, calma. Olha como tá ficando. Rosa bem bebezinho, sei lá. Muito bonito tá ficando. Gostei. Slime profissional. Ai, ai. Parece que ela tá querendo quebrar, sei lá. Não sei. Tio, mãe. Olha como já tá ficando, galera. Eu acho que ela já tá boa. Eita, meu cabelo. Ai, tem slime no meu cabelo. Muito pequena demais. Ah, o que é isso, slime? Tá tirando comigo, é? Tá me tirando? O que é isso? Na hora que eu usei a bolha, ela estoura. É ótimo, ótimo. Ela saiu com cor de iogurte e com consistência de iogurte, né? Então, gente, esse foi o vídeo. Se vocês quiserem mais um, deixa like aí. Então, gente, esse foi o vídeo. Então,